Olá, tudo bem? Eu sou a Guida do Me Salva e se você está assistindo esse vídeo, provavelmente já conhece a Love Friday e gostaria de saber mais sobre o nosso programa de parceiros do Me Salva. A cada curso vendido durante a Love Friday, 10 estudantes que não têm acesso a uma educação de qualidade vão ganhar bolsas para estudar com o Me Salva. Ou seja, um curso vendido é igual a 10 bolsas de estudos. Esse ano, o nosso foco vai ser trabalhar com a base do ensino médio. Por isso, os estudantes participantes são aqueles que em 2018 estarão cursando o primeiro ano do ensino médio. Curtiu? Conhece estudantes que poderiam participar? Quer dar essa oportunidade para eles? Então, se inscreve no programa. Para se inscrever, basta ser parceiro ou trabalhar em alguma instituição focada em desenvolver jovens com carência financeira ou carência de acesso a conteúdos educacionais. Você pode ser uma escola, uma ONG, um projeto social, qualquer tipo de instituição que tenha foco no desenvolvimento dos jovens. Esse ano, a gente vai disponibilizar todo o nosso pacote de ensino médio, com aulas em vídeo, textos, apostilas, aulas ao vivo, fórum de dúvidas e um acompanhamento especial da nossa equipe de relacionamento. Curtiu? Quer se inscrever? Basta entrar no nosso regulamento, clicar no link do formulário e enviar as informações da sua instituição para ser mais um dos nossos parceiros. Fique atento, as inscrições vão até dia 8 de dezembro. E nós estamos ansiosos para conhecer os nossos futuros parceiros. Vem com a gente para Love Friday e nos ajude a multiplicar cada vez mais a educação.